Tendo cosplay de tristeza, de divertidamente, macarronada pra jantar. Primeiro eu comecei separando a roupa que usa, essa calça, essa camisa e esse óculos. Depois eu fui ver algumas maquiagens que eu poderia utilizar e eu acabei achando essa paleta de sombras e essa base. Tentei fazer essa mistura aí, só que não deu muito certo. Aqui sou eu passando um pouco de óleo de rosa mosqueta no rosto, depois eu peguei esse pincelzinho, passei a base e vim com a sombra passando por cima dela. Aí eu lembrei que eu precisava fazer a janta, então eu fiz o macarrão, escorri e peguei os ingredientes para fazer uma macarronada. Adicionei a verdura e coloquei para fritar com um pouquinho de azeite. Adicionei a conserva e comecei a fritar. Depois eu adicionei o extrato de tomate para fazer esse refogado. Logo em seguida um pouco de pimenta do reino, páprica e açafrão. Depois eu adicionei o creme de leite e mexi. Então vai ficar nessa consistência aí, nesse molho. E agora é só você misturar com o macarrão. E depois você adiciona, para finalizar, um pouco de cheiro verde por cima. E vai estar pronta a sua janta. Voltando ao que eu tava fazendo, aí eu fui pegar a lente azul, coloquei no olho e ficou assim. Como não tive muito tempo para fazer o resto do passo a passo, como delineado, os cílios e o batom, eu acabei não gravando. Então ficou esse aqui o resultado da tristeza de Divertidamente. E eu espero que vocês tenham gostado e não se esqueça de curtir. Até mais!